Eu acho que as slimes vão ficar muito boas. Assim, na verdade, eu nunca usei a cola Norte nem a cola Elmer's, mas o resultado das duas eu acho que vai ficar bom. Eu nunca usei nenhuma das colas, mas eu concordo com a Duda. Eu acho que as duas vão ficar boas. Eu também concordo com as duas. Eu acho que as duas vão ficar boas. As três não. As quatro, na verdade, vão ficar boas. No final, a gente mostra o resultado pra você. Então, galera, até que enfim a gente conseguiu terminar essas slimes. Elas ficaram muito boas, né? A minha slime foi da cola Elmer's. Ela deu super certo. A slime da Laila era pra ser de cola Elmer's, só que a slime dela de cola Elmer's deu errado, porque ficou muito dura. Então ela fez com a cola Norte e também deu super certo. E a Isadora também fez a cola Norte e deu muito certo. Agora a gente vai apresentar as nossas slimes. Então, gente, a minha slime eu acho que ela ficou bem fofa, ela ficou bem boa. Agora a Laila vai falar dela. A minha, eu fiz com a cola Norte, igual a Duda falou. Ela foi laranja e eu pus umas fantas pra enfeitar.